Mulher branca em perigo! Você tá bem? Bob! Houve gritos, o que foi? Bob! Ele estava aqui! O assassino veio aqui! Shh, tudo bem. Eu posso explicar. Oh, meu Deus. Eu ganhei de um amigo. Cindy, Cindy. Cindy! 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 Sou eu, Cindy. Cindy, você me conhece. Cindy! Eu sei que foi muito traumático, Cindy, então não quero incomodá-la. Só quero que olhe essas fotos e me diga o que acha. Não? Não. Desculpa, xerife. Tem certeza? Tudo bem, está liberado. Alguém vem buscá-la? Vem. Certo, mas é que... Dê mais uma olhada. Não. Não? Tá, tudo bem. Pelo menos eu tentei. Obrigado. Adivinha o que eu fiz com as que a gente prendeu? Fala sério. Tô falando sério, nossa. Cara. Nossa. Ei, olha só, saca só. Ei, Duffy. Sim? Vem cá. Vem cá. Tá bom. Procurar. Ligue pro Duffy. Agente especial Duffy se apresenta. Ei, Duffy, cheira o meu dedo. O que, que é isso? É a prova de quando você vira homem, Duffy. É. Ei, Terry! Cheira meu dedo! Eca! Que fedor é esse? É minha funda! Cai fora daqui, Duffy! Duffy, a mamãe mandou você ir pra casa agora. Fala pra ela que eu tô numa investigação policial. Cindy, você tá bem? Ei, não fale com a testemunha. Vai pro carro, Duffy, ela vai com a gente. A mamãe sabe disso? Sabe, seu besta. A mamãe diz que quando eu uso isso, você tem que me respeitar como um policial. Ei, a mamãe também disse pra você parar de enfiar no aspirador.